você vai pisar na merda. Que é isso? Meu, é merda. Não é nada merda. É merda. Não é. É, tu falando que é. Não é nada merda. Não tem... Não, me dá licença. Ó, tem maciez de merda. Ó, você só cheira, tem cheiro de merda. Ó. E gostinho de merda, ó. Puxa, é merda mesmo. Ainda bem que eu não pisei.